Hoje é comemorado o Dia Olímpico. A data marca a criação do Comitê Olímpico Internacional há 122 anos. E o Rio de Janeiro comemorou com a apresentação da Vila Olímpica, local que vai abrigar os atletas que vão participar dos Jogos deste ano. A vila tem tamanho de cidade. São 31 prédios, alguns com até 17 andares, mais de 3.600 apartamentos. O espaço já tem até uma prefeita empossada. É a Janete Arcaim, do basquete, duas vezes medalhista olímpica. Participei de 4 Jogos Olímpicos como atleta, como jogadora. Conheço bastante, muitas vilas, muitos acontecimentos. Que seja uma vila onde eles possam realmente descansar, que eles possam aproveitar, possam se divertir e possam celebrar. Faltam 43 dias para os Jogos Olímpicos e 76 dias para os Jogos Paralímpicos Rio 2016. NBR, somos todos Brasil.